Broto, broto, então. Quer brotar, broto. Quer? Pô. Deu 6 horas da manhã e ela me ligou. Com aquela voz de safada querendo caô. Logo cedo, amor, você me instigou. Então vem pra cá, vamos relembrar o jeito que tu sentou. Deita na minha cama, vai, vai tomar. Daqui tu não sai, tu pediu, vai ter. Então senta gostoso pro pai. Deita na minha cama, vai tomar. Daqui tu não sai.